vence? Atreus. Vamos correr, anda. Eu sei o que tá fazendo. Você sabe que quer uma revanche. E eu agradeço. E eu ganhei na última vez. Olha, eu lembro que foi um empate. Eu lembro que não foi. Então prova. Um, dois, três, vai! Tá bom. Você veio ou não? Vai, vai, vai! Sua raposa? Ah, nem pensar! Cuidado com a curva! Eu não sei do que você tá falando! O cheiro do campo é sempre incrível! Seu nariz deve ser muito melhor assim! Não se distrai, hein? Eiza! Rápido! A gente tá na frente! Não mesmo! Nossa! Ah, não vai dizer que tá cansado, né? Ah! Essas patas já deram o que podiam, hein? Quase lá! What? Você me deu uma canseira, hein? Canseira? Você tinha uma raposa mágica. Loki, Atreus, obrigada. Sinto por ela ter sido dura com você. Eu também. Bom, acho que agora você tá pronto pra ir pra casa. Me encontra no santuário quando der. Eu tenho que ir?